Viva solteiro! Desta vez vamos à dança e as propostas são do Pedro. Pedro Barroso, olá, bom dia. Pedro Raposo. Raposo, Pedro, desculpa, ali estava Barroso. Mas, olha, culpa não é minha. A culpa é ali daquela câmara, é verdade. Vamos fazer uma despedida de solteiro. Vamos, e vamos fazer com o Mundial Eventos. O Mundial Eventos tem tudo aquilo que foi apresentado até agora. Sim. E hoje trazemos aqui uma pequena demonstração de um workshop de dança de grupo, danças latinas. Que pode ser enquadrado, pode ser ao domicílio, pode ser a qualquer local. Ao domicílio, vou lançar a casa das por exemplo, pessoas. Ai, acho isto uma maravilha. Temos ali até um tapete, pode ser o tapete da sala, não é? Exatamente. Como é que seja uma sala agradável. Portanto, quer dizer, ou seja, não é preciso gastar muito dinheiro, não, é não é isso? Preciso. Nós temos todo tipo de serviços para despedidas de solteiro. Nós somos pioneiros desde 1996 que organizamos despedidas de solteiro e solteiro em Portugal. Também temos festas de divórcio. As festas de divórcio, o que é que propõe? Nós propomos um desconto. Sempre, caso sempre, nos sempre, próximos sempre, dois sempre, anos sempre, se voltar a se separar. Pode ser, não, é? Não paga separar. Mais por isso. Sente-me aqui, não é? Então, em divórcios, como é que estamos? É assim, nós fazemos um desconto de 20%. Um divórcio. Tony Carreira. Tony Carreira. Ah. Nós, por acaso, temos ali uma personagem parecida com ele, em palco. Temos, mas não é ele. Não, não é o Tony, é o professor Rui Cunha. É o professor Rui Cunha, temos ali também a Andreia, a Adriana. Então vamos vê-los, Kátia, não é? Vamos vê-los. E a Kátia e a Patrícia. E a Patrícia, então vamos à música. Mundial de Eventos, festa. Vamos lá, então. Despedida solteira. Vamos lá, então, ver como é que isto funciona. Oh, yeah. Y en medio de la pista se puso a menear, moviendo los brazos de aquí para allá, la cintura y la cadera, sin parar. Y todo el mundo en la pista se puso a imitar, grande y chiquito, a vacilar. Los pasitos de la morena, de allá para acá, porque vieron que esa hembra tenía azúcar, azúcar. É o Rui. Rui Cunha. Eu gosto muito de Rui. Rui são os homens da minha vida. Tenho lá dois em casa. Olha, quando estas são formandas. Ninguém está a casar aqui. Não, temos aqui a noiva. Aí é a noiva. Ah, pois porque e as amigas da noiva. E as amigas da noiva. E, portanto, juntam-se todos. É uma alegria. Exatamente. Ah? E conhece pessoas interessantes também, não é? Também, às vezes também. Há a madrinha, não é? Pois quando se juntam todas. Eu não perguntei, mas quanto é que isto custa? Não está em condições de dizer isso. Isso será o Pedro. É o Pedro, é o Pedro. Está bem, mas acho que também não deve ser com certeza muito dispendioso. E deve ser para todas as bolsas. Para todas as bolsas, não é? Muito obrigada, um aplauso. Olha, corre tudo muito bem. Sim, corre tudo muito bem. Um grande obrigado. Aplauso então para as meninas. Muito obrigada.